Senhoras e senhores radio-ouvintes, estamos mais uma vez a caminho de sexta-feira, mais uma semana de trabalho, agitação e cansaço que se aproxima da sua conclusão. E nós aqui estamos, como sempre, a lhe dar mais um bocadinho de ânimo, de alegria e de boa disposição, que vos ajudará a fechar mais este ciclo com chave de ouro. De convidá-lo ao programa que neste momento está a sintonizar e desde já lhes damos as boas-vindas. E antes de prosseguir, se está a gostar deste programa, subscreva este canal. Ative o sininho lá em baixo para receber vídeos novos. E hoje temos um alinhamento cheio de maravilhas selecionadas especialmente para vocês. Por cortesia do nosso querido Bilal, este é o programa número 36. E é um programa especial porque hoje é dia 30 de agosto e o vosso anfitrião faz anos. Portanto, se vocês estão a ouvir este programa depois do dia 30, podem continuar a mandar mensagem de parabéns, ok? Vá. Vamos começar agora com a nossa mítica e fantástica programação, começando com o quadro Frase do Dia. Frase do dia diz assim: quando o sorriso de um amigo lhe fizer feliz, você saberá que tornou-se amigo de verdade. Eu vou repetir. Quando o sorriso de um amigo lhe fizer feliz, você saberá que tornou-se amigo de verdade. Não compreendo como querer o outro possa tornar-se mais forte do que querer a si próprio. Tu não andas a tomar remédio, eu já sabia. Amigo de verdade é aquele que diz o que você precisa de ouvir, não o que você quer ouvir. Ele arrisca a amizade pelo seu bem. Sim, senhor, gostei desta última. E agora vamos passar para o quadro Pergunta que eu respondo. Pergunta que eu respondo desta semana. Interessantíssimo. Diz assim: quem foi o 44º presidente dos Estados Unidos? Isso é canja, brother. Barack Hussein Obama. Dá-lhe Obama. Volta Obama. Precisamos de ti. Qual é o maior vulcão do sistema solar? Ah, pois. Piadinha. Essa é da novela da semana passada ou de há 2 semanas atrás. Pois. O maior vulcão do sistema solar é o Monte Olympus, por enquanto. É um vulcão extinto do planeta Marte, localizado na região equatorial, mais especificamente no planalto de Tarsis, sendo o maior vulcão do sistema solar. Ele ergue-se a 27 km acima do nível médio da superfície marciana, sendo 3 vezes mais alto que o Monte Everest. A sua base estende-se por quase 600 km de diâmetro. É brutal. Sim, é brutal. Se quiserem, eu ponho depois uma fotografia da criatura. Qual é o jogo mais vendido de todos os tempos? É o Tetris. Vendeu 495 milhões de cópias desde 1984. Aí, a propósito, o Tetris, ao contrário do que toda a gente pensa, o Tetris não é um jogo americano, nem inglês, nem francês, nem italiano, nem coisa parecida. O Tetris é um jogo russo. Ele é russo. É por isso que a gente fica assim um bocadinho meio estavanados. Agora vamos passar ao quadro. O que é fixe? O que é chips? Agora já dá um bocado de Freud. Ah, já está. Fixe é amar chips a não ter sono. Boa. Que é que uma coisa tem a ver com a outra, homem? Ai, ai, ai. Fixe é beijar chips a levar tapa na cara. Ah, pois.
Quem leva um estalo na cara é sempre assim. Arrisca-se. Ficha ganhar amizade no Face, chips é nos bloquearem no Face. E eu já tive experiências disso. Mas enfim, não vale a pena comentar. E pessoas que eu pensava que eram amigas. Mas, enfim, não é para aqui. Fica para o Pocahontas. Não, o Pocahontas ainda não saiu porque estou organizado. Agora vamos passar para o quadro Piadas Tonadas. É aquele quadro que vocês amam também. Nas piadas tonadas, esta semana temos assim. O que é um pontinho vermelho na salada? É uma ervilha a prender a respiração. Good Lord. O que é um pontinho brilhante numa vaca? Um carrapato de aparelho. Aquele pontinho vermelho no castelo. E só vocês estão todos com pontinhos. O que é um pontinho vermelho no castelo? Pimenta do reino. Está na hora dela, tá? Da maior obra de arte de todos os tempos. Candidata a prémio Pulitzer. Candidata a Nobel da Literatura. Candidata a sabe Deus mais o quê. Ou até a Prémio Camões. Esta obra é candidata. A novela mais birosquenta do universo. Mais louca, mais translocada, mais sem lógica nenhuma. Já ninguém percebe patavina o que é isto. Estamos a falar, senhoras e senhores, da novela Ratatouille. Maestro, por favor, música. 36º capítulo da novela Ratatouille. O indivíduo da loja começa a contar que há muitos anos atrás, ele e um grupo de terrestres, oriundos de vários locais, vieram por uma experiência no planeta vermelho. Acontece que as pessoas que foram selecionadas ficaram confinadas àquele local. Nesta cidade não havia necessidade de polícia, pois todos conheciam todos. As casas não tinham nem portas nem janelas fechadas. Todos podiam entrar em casa de cada um sem haver problemas. Não havia uma autoridade suprema, um chefe, um líder supremo. Havia assim um fórum onde os assuntos importantes eram debatidos e votados. Não havia armamento, pois não havia guerra, e a cidade fazia comércio com todos os planetas da Via Láctea e até de Andrómeda. Daí que a noção de guerra e conflitos ali eram estranhos. Entra a publicidade. De volta à novela, após a explicação daquela personagem, os nossos amigos foram passear pela cidade e notaram a existência de lojas várias. Restaurantes, cafés, farmácias, livrarias, sapatarias, lojas de roupa, telemóveis, dietéticas, perfumarias. Enfim, era gigante a quantidade de lojas naquela cidade. As nossas amigas conseguiam caminhar pelo meio das ruas a serem atropeladas, pois as viaturas voavam 5 metros acima da superfície marciana. O edifício maior nessa cidade tinha 200 andares de altura. José estava atónito com o que via. As nossas amigas observavam as lojas de roupas locais e aproveitaram os saldos com 99% de desconto e traziam sacos e mais sacos com roupa, sandálias, sapatos, malas, etc. Quando chegam a um dos parques citadinos, observam a majestade de um edifício reluzente. Uma biblioteca pública, com 8 andares de altura e o equivalente a 4 quarteirões de largura, fazia um quadrado perfeito. Esta biblioteca era de um branco reluzente, que brilhava com o bater da luz do sol
e no topo havia uma espécie de farol, com mais 8 andares de altura. Para quem quisesse encontrar a cidade à noite, sabia que, seguindo aquela luz, chegaria à segurança daquele local. Noutra parte da cidade, os nossos amigos encontram uma espécie de jardim zoológico, onde encontram espécies extraterrestres, desde cães de Ganímedes até elefantes marinhos de Netuno, passando por águias de Titã e mesmo, para surpresa de todos, lagartos de Calisto. As nossas amigas ficaram muito impressionadas com aquela visita, pois não tinham pago entrada para o zoo. Jorge, acompanhado por Ana, Nikita, Júlia e Dulce, foram ao mini museu local, enquanto que Clara, Luísa, José, Rita e Blondie foram ver mais espécies alienígenas naquele jardim extraordinário. Mas estava na hora de voltar para casa. Voltava à nave-mãe. Reuniram-se à entrada do zoo e seguiram juntos, tirando fotografias de recordação. Saíram da cidade e entraram na nave e começaram a subir em direção ao infinito. Senhoras e senhores, este foi o capítulo 36 da novela mais birosquenta, mais louca de todos os tempos, titulada Ratatouille. Senhoras e senhores radio-ouvintes, está na hora da nossa despedida. Com o tempo voa, e assim também voa este programa de rádio. Desde os nossos estúdios, até onde quer que se encontrem a escutar-nos, seja em casa, no trabalho, no carro, nos transportes, na escola. Mas infelizmente o nosso programa fica hoje por aqui. Se gostou deste podcast, subscreva este canal, deixe os seus comentários abaixo, compartilhe o vídeo, ative o sininho aqui embaixo para receber vídeos novos além deste programa. E não se esqueçam de dar o seu gosto, like, joinha, whatever. Porque assim estão a ajudar e muito. Vamos levar este programa cada vez mais longe e cada vez mais perto do nosso coração. Desejo a todos um ótimo fim de semana. Fiquem bem, fiquem em paz, fiquem com tudo. Eu faço tudo o que amo. Amo tudo o que faço. Abraço para os rapazes. Beijinhos para as meninas. E até para a semana, pessoal.